Das ruas para a escola, das escolas! Matheus Santos! Aí, negão. Ei, negão, chega aí. Vamos conversar. Aí agora, daqui pra frente, você já sabe o que vai rolar. Ele vai me perguntar se eu vou trabalhar, se eu gosto de estudar e muito mais que isso. Ele vai me perguntar se eu tenho alguma coisa pra fumar. A abordagem veio do padrão. Cor de favelado, estereótipo de ladrão. Na cena, a falha é a mesma. Não, não, senhor. Na cara não, doutor. A marmita tá na mochila. Plou! Ali mesmo ficou, por aqui nada mudou. Transformou, foi pra pior, é que os moleques de agora portam uma gló. Não tem educação, não tem saúde, o povo querendo armar na mão, não. Eu não aguento mais, passa fogo nos moleques, não amostra o livro e tão culpando os pais, pô. Corte de verba pra educação, investe no 762 e na manutenção do caveirão. Homens de terno ficam felizes de ver o preto pedindo esmola. E pra eles tanto faz, se o preto tiver na sacola, eu digo, dão as armas nas nossas mãos, mirando com macá. Velório fechado não é novidade, os menorzinhos desde pequeno começam a se revoltar. As leis são iguais pra todos, independente de classe, cor e gênero. Mais hipocrisia do que isso, playboy vai na boca, compra o que queria ser favelado igual a gente. E eu percebendo de vez a militância, turbante virou moda, as patricinhas estão até usando trança. E ultimamente eu vi uma cena absurda, patricinha passando o batom fora da boca pra ficar bocuda. Aproveita e comunica a mídia que a partir de hoje o padrão mudou. Agora é preta de black na capa de revista. E por enquanto... a favela não vira cartão postal. Os gringos sobem, tiram foto e mal sabe que é lá. É lá que acontece o caos. Sangue, terror, morte de inocente acontece nela. Os gringos descem do morrão falando I love you, favela. Os boys de olho azul brinca de Mac Steel. Os moleques de 6 anos na favela querendo fuzil. Boy viajando pra Europa de avião. Os menorzinhos dentro da favela sonhando se aviãozinho do morrão. Bate panela, faz protesto, Bolsonaro 17. Os moleques na favela morrem antes dos 17. Desde pequeno ouvindo os track. Nasceu preto, só tem proteção do alto, a melanina é forte, a gente desde sempre nasce marcado. Eu pensando todos os dias, como eu salvo a vida daqueles menores, sem mesmo ter me salvado ainda. Apoiando o racismo reverso, mas a cota é desnecessária e nem vai ter mérito. Diploma na mão de preto era tabu, agora diploma na mão de preto é tapa na cara de racista mandando tomar no... Nos matam, nos prendem inocentemente, mas vocês nunca matam por completo. Eu sempre fico vivo como semente. Os nomes só mudam e a gente continua gritando. Presente, presente, presente. É sério. E vocês não percebem o quanto eles matam da gente. Eu tô sendo a consequência de 400 anos de escravidão. E por mim, cada verso que eu falar será honrado. O sangue, a fuga e a chicotada dos meus irmãos. Oh. RJ!